Salve, salve aí galera, mais um vídeo aqui no canal Rise Game. Dessa vez a gente tá aí trazendo esse Volvo VNL Globetrotter 2019, mod aí que tá compatível com o Euro Truck Simulator, American Truck Simulator e também compatível aí com as versões 1.31, 1.32 e 1.33 beta. Beleza? Cara, esse caminhão tá muito bonito, velho. Olha isso. Olha os detalhes aqui, mano, ó. Muito top, hein? Vamos ver o interior, mano. Olha o interior, velho. Você tá doido, hein? Bonitão, hein? Olha o detalhe no vidro ali, ó. Muito top, velho. Você tá louco. Então tá aí. Vamos na concessionária da Volvo aqui pra gente dar uma olhada. Pra que loja de caminhões. É... você tem que ir, galera, nas concessionárias maiores, tá? Por exemplo, se você for nessa aqui, ele não aparece não. Aí eu vim aqui em Luxemburgo. Vamos voltar aqui. Olha aí, ó. Vamos configurar aqui. Aí, cabines. Ele vai ter essa baixinha aqui também, que é top pra caramba. É o... como é que chama essa aqui? Midhoof VNL 740, Hilhoof VNL 760 e a Sleeper VNL 860, que é a que eu tô ali no jogo ali, né? Chassi vai ter algumas opções aqui de chassi, você pode estar escolhendo. Motores tem algumas opções, lembrando que esse mod, galera, quando você baixar ele, ele vai vir o arquivo de motor, vem um arquivo aí com itens de cabine, luzes, tem uma foto que mostra como você deve ativar o mod, tá? Tem uma template também para quem quer fazer skin para ele, bem top. Então, leia e dá uma olhada quando você baixar nos arquivos aí para você instalar na ordem certinha para não bugar, hein? Só seguir lá a ordem que tá na foto, na print que vem junto com o mod que dá certo. E tem alguns roncos aqui da Cummins, da Cat, bem top. Transmissões também, tem algumas transmissões aí. Interior, ele tem três opções de interior aí, quatro opções, né, melhor dizendo, de interior. Essa aqui tem o GPS ali, top. Pinturas, todas estão funcionando aí, ó, inclusive a personalizada aqui, ó, e a metalizada. E tem umas cores aqui, parece que meio exclusivas, né, bem top ali. Opcionais, vamos lá então. Ele tem opcional de farol ali, ó, a lateral do farol cromada, plástico, paint job, pintura. Para-choque, tem quatro opções de para-choque aí. Aqui você pode estar andando com ele com ou sem esse retrovisor aqui na frente, né? Fica a critério de vocês aí. Tranquilo? Ele vai ter aí opcional de retrovisor também aqui, ó. Preto, plástico e cromado. Todos eles dá para você colocar luzes, se você quiser. É... tem a opcional de luzes aqui na saia lateral. Você pode estar tirando aqui, ó, e andando com ele sem, aí vai aparecer os tanques, tranquilo? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa, acho que é isso. Também nem precisa de mais nada, o caminho é bonito demais, tá doido? Tá aqui, ó, deixa eu ver aqui. Só isso, vamos ver se nas outras cabines tem alguma diferença de opcionais. Não, a mesma coisa, hein? Ah, tem opcional de luz aqui, você pode adaptar luzes aqui em cima da cabine. Buzina, dá pra colocar as buzinas aqui, mas acho que tem que estar com os outros mods ativados lá. Eu não ativei, tá? Os mods adicionais que vieram de acessórios a mais ali, eu não coloquei não. Aí fica a critério de vocês. Tem alguns opcionais aqui de luzes interior. Aqui é o quê? Ah, tá. Muita coisa também não. Interior dele também não tem opcional, né? Claro, se você ativar a DLC lá de brinquedos que vem junto, um mod lá ativa, tem o opcional do volante, que é esse aqui. Ah, os retrovisores ali que dá pra colocar por dentro. Mano, tá bonito demais esse caminhão, você tá doido. Então tá aí galera, mais um mod, espero que vocês curtam, tá? Achei muito top esse Volvinho. Lembrando aí que ele tá compatível com American Truck versão 1.31, 1.32 e 1.33 e aqui com o nosso Euro Truck Simulator, hein? Então tá aí, ó, mod gratuito. Link na descrição aí com os créditos, ok? Espero que vocês tenham gostado. Rise Gamer, valeu, fui!